E aí pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Fábio. Galera, estamos aqui hoje para conferir o início da gameplay do Resident Evil. Galera, estou muito feliz mesmo por trazer esse game aqui para vocês. Só vocês vendo aqui a minha cara de abestalhado aqui, de tão feliz que tô. Certo? Vamos dar início aqui. Sei que tem Resident Evil aí em deveros canais. Mas tava com muita vontade de trazer esse jogo para vocês. Tem uma pegada muito boa. Vamos iniciar aqui. Vamos ver aqui a linguagem. O bom de vocês assistirem esse vídeo aqui, galera, com headset para escutar o som bem show de bola. Mexer em tudo aqui. Deixa eu ver aqui onde eu deixo o idioma. Deixa eu ver aqui. Japonês. Eu gosto muito de japonês, mas acho que não vou deixar em japonês. Deixa eu ver. Inglês. Tá bom. Do jeito que tá aqui, tá ótimo. Vamos mexer aqui no brilho. Bom, deixa eu ver aqui como é que tá. Deixa eu ver. Não. Vou conectar no servidor não. Deixa eu ver aqui início do jogo, nas opções, dar uma mexidazinha aqui. Que é delay. Deixa eu ver. Deixa eu deixar esse troço aqui ligado. É, porque mexer no menu é meio complicado, galera. Você vai mexendo, mexendo, aí acaba tipo que estragando tudo. Deixa eu ver. Brilho. Tá bom. Áudio. Ô, dúvida cruel. É. Vou deixar no que tá. Tô em dúvida aqui em alguma coisa. Deixa eu ver aqui, galera. Rapidinho. Eu dou início. Já foi. Vamos iniciar. Dificuldade normal. E vamos partir. Foi. É isso aí, galera. O jogo é nosso. Mas que gata, hein, rapaz? Ó, ela sorriu pra mim, ó. Gatinha. Opa, pra você também. Tchau. Fique longe. De quê? Hey, it's easy. Oh, hey. You all right? Just disappeared the other night. Yeah. Rapaz. Se vocês pudessem ver minha cara de abestalhado, estava com muita vontade mesmo de jogar esse jogo.
Peço aí desculpa a vocês por não ter trazido no lançamento. As minhas condições não estão tão favoráveis, mas consegui pegar emprestado com um amigo. O jogo também não é meu, não adianta mentir. Peguei emprestado para trazer aqui no canal. E se vocês gostarem, vai ter série, hein, galera? Vai ter série. Olha o gráfico. Olha o gráfico, galera. Olha a maravilha. Top de linha. Top de linha mesmo. Não joguei a demo. Não joguei, não baixei. Esperei para jogar o jogo na íntegra. Tá animal. É uma experiência ótima para mim. Agora sim, hein? Agora vai. Olha aí, galera. Olha o detalhe. Olha o detalhe. Olha que maravilha, cara. Mano, tá animal, cara. Animal, animal mesmo. Show. Muito bonito o gráfico. Verificar o objetivo. Essa mansão. Deixa eu ver, eu vou por aqui. Já apertei o botão de correr antes de mandar. Uma van. Parece uma van de uma emissora. X. Vocês viram ali a mansão, cara? Top, hein? Top demais. O que é isso aqui? Junte-se a nós? Juntar-se a quem? Galera, se vocês puderem deixar aí um gostei no vídeo, agradeço bastante, vai ajudar muito o meu trabalho no YouTube. Vou ficar muito grato a vocês. Se não é inscrito, se inscreve no canal. Se tá chegando agora, fica à vontade, o canal é seu, é meu, é nosso. Aceite, sei lá. Vamos por aqui, galera, vamos por aqui. Ó mesmo. De fato. Fora de série, cara. Vamos seguindo por aqui. Em meio ao matagal. Oxê! Que merda é essa, meu companheiro? Vocês viram aí, galera? Passou um cara ali. Oxê, cadê o cara, mano? Cadê o cara, velho? Tava ali agorinha, mano. Vai dar susto na tua mãe, fela da gaita. Oxi. Cara, que porra é essa, mano? Olha mesmo. Que ceboseira, cara. Mano, não coloca a tua mão aí não, velho. Vocês viram lá? Juntem-se a nós. Vieram pra cá, mas acho que não conseguiram sair. Que louco, hein? Macabro isso aqui, mano. Uma bolsa aqui. Deixa eu ver o que aqui tem. Carteira de habilitação. Vou mexer muito aqui no menu agora não. Eu acho que aquele cara ali é um dos Baker. Aquele Papa Fico que passou ali. Acho que o nome dele deve ser isso aí. O sobrenome, né? A família Baker. Deve ser um deles ali. Não sei, mas ele sumiu. Perguntar aí pelo menos que horas que é. Cara, esse silêncio aqui já tá me dando um calafrio, mano. Tá macabro demais isso aqui, cara. Tá fechado. Ó,
Vamos ver aqui, ó. Que merda é essa, cara? Fala, nossa cega. Mano, isso aqui é um R.O., cara. Sabe o que é R.O., não? Resto de ontem. Ó como foi que ficou. Parece que é sangue que tá derramando na torneira. Micro-ondas não tinha nada. Vamos ver aqui nessa geladeira. Tem pelo menos uma água pra tomar. Que porra é essa, cara? Mano, pela mãe do guarda, hein? Pela mãe dos meus netinhos, cara. Mais de 20 desaparecidos em 2 anos. Nojento isso aqui, mano. Nojento, nojento e pavoroso mesmo, hein? Vamos ver nessa gaveta aqui o que tem. Vai que tem um realzinho sobrando por aqui. Tem porra nenhuma. Subo ou desço? Desço ou subo? Vou subir. Esse barulho aí, mano. Parece até que tem alguém seguindo a gente aí, cara. Não está funcionando. Caramba, mano. Uma fita. Olha a forma de salvar, cara. Da forma antiga dos residentes. Num gravador. Cara. Animal isso aqui, mano. Show de bola. Show de bola. Muito bom mesmo, cara. Tô me surpreendendo aqui com esse jogo, mano. Tô me surpreendendo mesmo. Já salvou. Vamos dar seguimento aqui. Já tomei aqui remédio para coração, remédio para pressão. Esse silêncio tá encabulando, hein? Fechar a porta aqui. Devagarzinho na manha. Tá faltando um fusível aqui. É. Tocar esse piano aí. Ih, mano! Vamos dar uma luteada aqui. Foto meio esquisita aí, cara. Mano, isso aqui tá muito tenso, velho. Muito tenso isso aqui, mano. Não tem nenhuma anotação aqui. Foto da família Baker aqui, ó. Vamos colocar aqui a fita cassete aqui, o VHS. Filmagem Casa Abandonada. 1º de junho de 2017. Vamos ver o que tem aqui pra nós aqui. Ih! A equipe lá daquela van. Aquela van pertence a eles. Ou pertencia, né? O que sobrou dela. Ih, mano. Oxe, é eu que controlo aqui também, ó. Vamos seguir aqui esses dois abestalhados aqui. Rapaz, vamos embora, rapaz. Aqui tem futuro não, meu amigo. Esse aí tem cara de babaca, hein? Bexiga esses batidos, hein?
porra é essa, meu amigo? Get out of the way. Educação é virtude, hein? Feliz de quem a tem. Menino mais delicado esse. Sorry, Andre. Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected. The usual. How long do you say this place has been abandoned? 3 years. Clancy, get a shot of this. Rapaz, se eu tivesse saído, helado. So, Hillbilly Joe and his family go missing. Not Hillbillies. Oxe, a mesma panela não tem barato. Mas que dureza, rapaz. Já tava com as calças toda melada, meu companheiro. Pisa assim que criatura. Seu babaca. André. Andre! Clancy, see where Andre went? Where is he? Unfucking believable! This is the last time I work with that guy. I mean, producers, they come and go, but a good cameraman like nem tinha real antes, nem depois aqui. Seguir esse Zé Mané aqui. Pra isso, seu trouxa, viu? Ele tá com mais medo do que eu. Andre! Where the fuck is he? Andre, where are you, man? Mexer em que aí? What the hell? You gotta be fucking kidding me. Olha. Secreto aqui, ó. We find Andre and we go. I mean, fuck this show. As damas vão na frente, hein? Me ferrei. Need a nice hero shot of me coming down the ladder. So, you first. What do you see? What is it? Eita caramba, velho. Que merda é essa, mano? Os caras tava vivendo. Oxê. O cara tá vivo agorinha, cara. Pegou em bomba, hein? Pegou em bomba, mano. Ô, coisinha feia, hein? Jesus. Caraca, velho. Agora coragem mesmo, hein? Dá logo uma olhadinha aqui na porta, ver se abre pra dar tempo pra correr.
Ok, vamos lá. Haja coragem, hein? É duro. Vamos lá, descendo devagarzinho aqui. Puta merda, mano. Caramba, velho. Que susto do caramba, meu amigo. Vai dar susto assim na tua mãe, fela da gaita. Meu amigo. Coração do gordinho agora bateu forte, hein, galera. Puta merda, velho. Quase. Que meu coraçãozinho para, mano. Mano, tu não entra nessa água, velho. O que a gente tá se metendo aqui, mano? Caramba, mano. Ei. Olha mesmo, cara. Que ceboseira, meu irmão. Só falta agora aparecer alguma coisa aqui, um jacaré. Opa! Vou calar até a boca, hein? Vou calar até a boca. Já vi uns borbulhados ali. Vou ficar calado, já não tá mais aqui quem falou. Vai assustar a tua mãe, porra! Vai assustar a tua mãe ou a tua sogra, fela da gaita! Parece, será que é aquele cara lá, mano, que morreu da filmagem? O primeiro? Caramba, velho. Tá muito sinistro isso aqui, mano. Sinistro, sinistro demais, cara. Uma cela. Aff, meu amigo. E é como se tivesse alguém. Entendeu? Ó, seguindo você, velho. Nervosismo aqui é grande, hein? Nervosismo aqui é grande, galera. Mulher, pelo amor de Deus, me dê um copo com água aí, que eu não tô aguentando, não. Bota, faça uma garapinha pra mim aí, faça. Ô, louco, mano. Ó, barulho de porta. Opa, deu um salve aqui. Poxa, tem uma pessoa deitada ali, velho. Vamos catar alguma coisa aqui. Deixa eu ver logo esse bilhetinho aqui. Cortador de vergalhão. Eu acho que isso aqui vai servir pra alguma coisa. Deixa eu dar logo uma olhada nessas fotos aqui, galera. Acho que isso aqui é a galera que sumiu no decorrer dos anos. Vamos cortar esse troço aqui. Já é. Essa daqui não tá morta ainda. Como se ela não gostasse por estar aqui. Daddy's coming. We need to go. We need to go now. Ela pirou, velho. Ela tá pirada aí. Olha, olha o cabelo, cara. Mexendo, ó. Tudo mexe aí, mano. Muito legal, cara. Muito legal mesmo, hein? Mas ela tá doidona aí, hein? Será que ela fumou alguma coisa aí, mano? Alguma droga vencida que deram a ela? Ou misturada? E aí, mano, qual é, hein? Vai só no sapatinho, hein? Agora o gráfico tá excepcional. Que merda é essa, cara? Puxa vida, hein?
O açougueiro que passou por aqui. O cabo é bom, hein? Mia, we have to talk. That message you sent. Not me. That wasn't me. But you did. I didn't. Okay, fine. Just tell me what's going on. I'm telling you everything that I know. Ela tá meio perturbada, hein? Ela tá falando aí coisa com coisa, mano. A família costumava alimentar ela por aqui. Isso aqui tá tenso, hein? Tá muito tenso. Deixa eu fechar logo essa porta. Bonequinho aqui. Isso aqui parece com ela. Mas a mulher tá louquinha, hein? Pirou. Poxa, a mulher sumiu, cara. A mulher sumiu, mano. Que é isso, velho? A porta se abriu aí. Aqui não tem nada. Muito bom isso aí. Dá uma olhadinha aqui na gaveta. Um mapa. É. Estamos aqui. Dá uma entradinha aqui no banheiro. Primeiros socorros aqui. Aqui não tem nada. O espelho do banheiro tá quebrado. Tem gente batendo. Aonde? Aqui tá fechado. Onde tá batendo aí, mano? Aqui no banheiro não é. Eu acho que é ali, mano. É por aqui. Nessa porta aqui. Pararam de bater, ó. Pera aí, deixa eu ver aqui, cara. Isso aqui vai dar merda, hein? Isso aqui vai dar merda, mano. Parado de bater, essa porta continua fechada. Caramba, velho. Tá tenso, hein? Vamos voltar por aqui. Tá bem escuro, hein? Barulho é esse aí, cara? Que barulho é esse, mano? A porta se fechou. Que porra é essa, velho? Que porra é essa, mano? Sangue de Cristo tem poder, Satanás. Meu amigo? Que merda é essa, cara? Oh! Não, mano. Eita caramba, velho. R1, R1. Vai, vai, vai. Eita, que facada da gota, mano.
A sorte dele é que a Lei Maria da Penha não deixa eu bater nela. Eita porra. Isso é a Mia? Não, isso é o capeta, mano. Segura, velho. Segura esse troço aí, mano. Caramba, disse que ela tava drogada, velho. Eita. Essa força aí não é dela, não, velho. Ó. Parece que ela voltou ao normal aí, cara. Olha, tá loucona, velho. Ela tá dizendo que merece isso aí, ó. Ih, mano, apagou. Aproveite agora. Quebra ela no cacete, velho. Quebra essa safada no cacete aí, mano. Vou usar um primeiro socorros. E aí, mano? E agora, hein? Puta merda, velho. A mulher bateu no cara mesmo aqui. Vamos ver o que é. Céu. Ih! De novo! Caramba, velho! Olha mesmo! Mas que força, hein? Ih, agora pegou um espeto, velho. Não tem uma arma, não tem nada aqui. Ah! Vai pra lá, minha comadre. Venha não. Toma. Oxê. Tá bizarro isso aqui. Toma, safada. Toma, aqui é Lei Maria na peia, velho. Toma. Toma. Toma de novo. Eita, caramba. Toma. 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 Aqui assim, ó. Toma na cara. Toma. Pega. Isso aqui é pra tirar a lomba da droga. Eita caramba, velho. Puta merda. É o que ele foi obrigado a fazer, mano. Com a própria esposa. Ei. Mas que dureza, Dom Pedro. E agora, mano? Vamos chamar a polícia, velho. O telefone tá tocando. Poxa. No mínimo minha mãe dela perguntando por ela, a sogra dele. Foi sinistro aí agora, viu, galera? Foi sinistro mesmo aí, cara. Porta fechou. Mano, foi borracha aí agora. Oxi. A mulher sumiu, velho. Já era, hein? Aqui também não tem nada. Caramba, mano. Coração do gordinho agora quase. Quase sai pela boca, hein? Se eu não tivesse com a boca fechada, ele tinha pulado fora, velho. E olha que meu coração é grande, hein, galera. Parece o coração de um boi. Porra. E agora, a gente vai pra onde? Usar mais cura aqui. Mas que dureza, mano. Salvou aqui. Deixa eu ver. Caraca, mano. Foi borracha agora. Vou salvar aqui, galera. Vou ficando por aqui desde já. Agradeço a todos aí. Deixa teu like, deixa teu comentário. Diga aí o que foi que você achou do vídeo. Se gostou, pede que tem mais. Partiu, fui, até a próxima. Beijão no coração de todos e tchau.